E aí pessoal, ligado no canal Costelinha Gamer, seja muito bem-vindo ao canal. Se você for novo por aqui, já se inscreva aí, porque rola conteúdo aqui pelo menos 3 vezes por semana com live de gameplay todos os sábados, manos. E hoje eu venho trazer o quê? Eu venho trazer uma placa de vídeo que está muito em conta aí para você comprar aí e turbinar o seu PC, mano. Essa linda RX 580 de 8 GB da 51 RISC, manos. E isso mesmo. E você consegue adquirir ela na AliExpress. Eu aconselho comprar nessa loja aqui, mano, Shelly Official Store, e dessa marca aqui mesmo, a 51 RISC, porque sim, as placas deles são com chip original, mano. Pode vir com chip usado e tal, mas a estrutura da placa é totalmente nova. Então vale muito a pena adquirir essas placas. E essa AMD RX 580 de 8 GB está saindo por uma bagatela aí de R$ 454,06. Isso mesmo, manos. Daí, se você for pesquisar aqui no Brasil uma RX 580 no Mercado Livre, vamos dar uma olhada aqui no Google, aqui ó, RX 580 de 8 GB. Vamos dar uma olhada aí, mano. 2.899, 2.759. Tem uma aqui, ó, da Power Color de 8 GB por 1.059. Eu acho que essa aqui é a mais barata aqui, ó. É da Kabum aqui, né, manos? É a mais baratinha que a gente tem aqui no Brasil. Mas a gente consegue importar aí da China por apenas R$ 454,06. E essa placa aqui eu já comprei, manos. Já comprei ela está a caminho. E eu comprei essa aqui que tem entrada DVI, porque o meu monitor, ele não tem entrada nem HDMI, nem DisplayPort. O meu monitor ainda é DVI. Então eu comprei essa plaquinha aqui, manos. Mas tem também essa. Deixa eu ver aqui, tem essa outra aqui. Deixa eu ver. Aqui, ó. Essa outra aqui, manos. Caraca. Não tá pegando a imagem dela aqui? Vamos ver. Tem essa aqui, ó, mano. Só que ela não tem a entrada DVI, tá ligado? Ela é 454,06 e essa daqui é 477. Mas deixa eu ver aqui, mas eu comprei essa aqui mesmo, manos. Essa aqui mesmo, R$ 454,06. Então tá muito barato, mano, tá muito barato. Você consegue sim. E outra coisa aqui, manos, essa placa aqui da 51 RISC tem 3 anos, manos, 3 anos de garantia, manos. Isso mesmo. Eu sei que a garantia aqui é difícil de mandar para a China de volta, aquela coisa toda, mas cara, são 3 anos de garantia. Aqui no anúncio aqui tá dizendo 2, mas eu já dei uma pesquisada e eles têm 3 anos de garantia nessa parada aqui, mano. 3 anos de garantia. Então, vocês podem dar uma olhada aí, uma pesquisada, mas realmente essa plaquinha aqui é o custo-benefício. É o melhor custo-benefício aí do mercado atualmente, manos. Daí aqui vocês têm todas as especificações aqui da plaquinha, né, mano? Do 2048 Steam Processors, GPU, né? RX 580, 580 Series, PCI Express 3.0, a tecnologia, né, do núcleo 14 nanômetros. Então, tem 8 GB de vídeo RAM. As memórias são GDDR5, 256 bits, GPU clock é entre 1168 a 1284, TDP dela eu achei meio alto, 185 watts, mas eu creio que com uma fontezinha de 500 watts já dá um bom suporte aí para essa placa aí, manos. 450 watts aí o cara até consegue, tá ligado? Consegue, mas é capaz de dar um negocinho ali se o cara tiver um processador com TDP alto também, mas com todas as memórias ali alocadas ali, né, mano? Não ter nenhum slot vazio, então já fica meio engasgado ali com 450 watts. Mas eu creio que com 500 watts aí tu já consiga aí
Suportar de boa essa placa aí com uma fontezinha de 500 watts, beleza? DirectX 12, HDMI 1, DisplayPort 3 aqui, mas essa aqui não tem a entrada DVI também, que não tá dizendo aqui, né, manos? E o clock da memória aqui, 1750 MHz. Então, e daí tem essa outra aqui, né? Tem essa outra aqui, que também é basicamente a mesma placa. O que que muda aqui? É que aqui tem duas DisplayPorts apenas, tá ligado? Aqui só tem duas, e um HDMI e duas DisplayPorts. Aqui tem três DisplayPorts. Então essa é a única coisa que muda aqui na construção. As duas aqui tem essa paradinha aqui em cobre, né? Que eu acabei esquecendo o nome dessa paradinha aqui, tá ligado? Então, arrefecimento em cobre aí, né, mano? E é isso aí, rapaziada. Olha só, mano. A construção dela é bem bonita mesmo. E vale a pena, mano. Vale a pena porque, querendo ou não, 3 aninhos de garantia aí nessas placas aí da 51 RISC. E essas aqui são as mais confiáveis que tem aqui, né, manos? As mais confiáveis do AliExpress. Acabei vendo algumas outras placas também dessa mesma loja aqui, né, da mesma marca. E eu acabei me deparando com... Cadê, manos? Bom, a outra placa eu vou deixar para um vídeo posterior. Mas essa aqui, manos, é um custo-benefício muito bom para vocês. E lembrando que depois que você comprar essa placa aqui, manos, é bom você entrar em contato com o vendedor para ele declarar o produto abaixo de 50 dólares, para você não ser taxado aí na alfândega, beleza? Então é isso aí, manos. Para não ser taxado, você tem que entrar em contato com o vendedor, como eu fiz aqui, ó. Eu vou mostrar para vocês aqui nos meus pedidos aqui, ó. Nos meus pedidos aqui, deixa eu ver aqui, papapá. Onde é que tá a mensagem? Aqui, a mensagem do vendedor aqui, ó, manos. Vou mostrar aqui para vocês a conversa que eu tive com ele aqui depois que eu comprei a placa, beleza? Olha aqui, ó. Eu mandei a mensagem aqui, ó. Boa tarde, favor declarar o valor abaixo de 50 dólares para não ter taxa de importação do produto. Daí ele mandou aqui, ó. Fique tranquilo, amigos. Vamos te ajudar a declarar 24 dólares, informando acessórios de informática, mas não há garantia de que não serão tributados. Obrigado por sua atenção e apoio. E apoio à loja. Feliz compras, feliz todos os dias. Então, sim, o cara, eles vão declarar o produto 24 dólares aqui, mas pode ser que eu ainda seja taxado lá. Porque vocês sabem, né? Os brasileiros acho que tem visão de raio-x e conseguem ver o que, que tem lá dentro lá e acabam taxando o cara. Mas é sempre bom mandar essa mensagem aqui para eles declararem um valor abaixo aí de 50 dólares sempre, tá ligado? Então, esse foi o videozinho de hoje aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Se quiserem mais vídeos como esse, só deixar aí nos comentários. Inscreva-se no canal aí, deixa muito like aí nesse vídeo, manos. E até a próxima. Fiquem com Deus e falou!